E aí pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Cá estamos nós dentro de outra máquina, aqui do meu amigo João. João, não é? É isso. Esqueci-me agora do momento, esqueci-me agora do nome do homem. O que é que temos aqui hoje? Explica aqui ao pessoal. Temos um Fiat Abarth 500. SS. Exato, SS, muito importante. Tem 160 cavalos. 160 pónis. Mais 3, né? Mais 3 aqui dentro. Mais 3 aqui dentro. Estás-me a chamar cavalos? Não, não. Está bom. E pronto, é esta máquina. Bem, o kit SS, para os que... Para os que não sabem, explica o que é, explica o que é. Basicamente, eu não sei, por exemplo. É um kit que a marca instala. Exatamente. Vem numa caixinha de madeira toda fancy, vocês têm que se verem na internet. Paneleirices. Mesmo top. E traz, portanto, suspensões Koni, com FST, que é uma válvula. Exatamente. Que, basicamente, contém, dependendo do piso, vai ajustando o amortecimento do carro. Aham. Altamente, não sabia disso. Yeah. Um set de molas desportivas, travões perfurados e ventilados à frente e atrás. Altamente. E uma reprogramação da centralina, neste caso 160 cavalos, que ele traz origem. 160 cavalos. Não sei se é 135 ou 145, eu penso que o novo modelo é 145, mas... O modelo base? Sim. Ele agora opa, o outro que eu filmei é 135. Pronto, porque eles agora modificaram isso. Ah é? Pronto, mas este, opa, pelo que já mostraste, está a andar muito bem. E pronto, está a andar muito bem. Já... Notas aqui no barulhinho que já mudaste aqui qualquer coisa, que começou aos meus ouvidos. O que é que já puseste? Meti um escape da Novitec, uma linha direta, tirei a panela final, basicamente. Só a panela final? Os catalisadores ainda têm, certo? Os catalisadores ainda está. Para manter assim a coisa mais legal. Exato. Já puseste assim uns passadores, que notas que ali o carro parece estar em esteroides. Meti uns passadores. E. É assim, as minhas próximas modificações. O que é que estás a pensar a fazer? São. É assim, é pôr a suspensão, uns coilovers. Os coilovers é mais fixe, para assentar melhor. Exato, isso é mais para o futuro. Mais mas para já, não sei. Em termos de potência, turbos, traculas, nada? Isso, primeira segurança. Primeira segurança, ah, isso mesmo. Está na muito, mas é uma caixa de fósforos. Ah, pois, isto pesa quanto, sabes? Mil e qualquer coisa. Certo. Mil e qualquer coisa, tem de ser. 1.085. Pai, 1.100 kg máximo, não é? Sim, sim. Pois. Vê lá. E o pó que anda, já é bom. Exato. Manda-me, mostra-me aqui que isso anda então. Bom. O escape é que faz um barulhinho nestes carros, que nem é bom. Jesus, que espetáculo. É bom, moço. Olha o retundo. Já fiz que o piso aqui escorrega para caralho. Olha que eu digo que eu filmo aqui muitas vezes. Cuidado, mas... O interior é top, podem ver 500 Abarth. Pois é, aqui como o nosso amigo Rui, vai lá atrás um coladinho. Tu também és novo, que idade é que tens? Eu tenho 18 anos. 18 anos? Para o primeiro carro, isto nunca pior. Não, nunca. Há que admitir. Este carro, basicamente, surgiu. Diz. Surgiu porque, devido à minha paixão. Ah é? Mas nem sequer era este que eu queria. Ah não? Qual é que é? Um prazer. Ah é? Gostas de ver? Moço. Eu também gosto, por acaso. Não sei se já viste o vídeo que eu fiz com o S14. Quem me dera tivesse assim este tempinho, moço. Ui, era só rotunda. Pronto. Agora, a pergunta que eu ia fazer. Vais-me deixar lá uma volta? Confias? Eu nunca conduzi aqui um carro potente. Não, tranquilo. Certeza? Não, não, não. Não? Também o meu outro PR tinha quase 400 cavalos, não é? Como eu costumo dizer, opa, é aquela cena ali, o amigo Rui confiou. Não foi, Rui? Foi. Não te arrependeste? Não. Certeza? Não, não sei. Diz ele, não sei. Mas é que mudar de piloto, então Pedro, dar aqui uma voltinha e tudo. Bem, já que mudámos agora de piloto, fizeste-me sofrer. Foi. Posso fazer sofrer também? Pode. Certeza? Sim.
confias em mim ao máximo para eu conduzir isto? Posso conduzir isto como conduz o meu carro? Tem torta! Hã? Tem torta! Depois vais ligar em modo sport, vais notar logo a diferença. Ah, ok, vamos ligar aqui a subir. Ixi, olha, os cabos fazem um barulhinho, uma coisa. Nem é bom. Nem é bom. Eu só não te levo a dar uma volta no meu carro, mas num sábado vais comigo. Ok. Só não te levo a dar uma volta no meu carro. Está a roçar à frente, eu tenho que tirar lá uma cena que está a roçar, senão tu ias. Tu é que precisavas de uma fralda. Quando sábado vais comigo. Ah, isto anda muito bem. Opa, eu vou ter de comprar um carro deles para andar só na pista. Liga aí em modo sport para tu ver, vais ver logo a diferença. Vamos ver aqui a diferença. Ah, realmente, não sei tanto. Realmente, olha, tens aqui um carro muito é fixe. Também tens um canal no YouTube, ouvi dizer, não é? Sim, é verdade. Como é que se chama? JP Motorsport, é um canal pequeno, mas depois eu fui, se fizer o favor, meta-te ali o link. Ah, vocês... mas é um canal pequeno e eles todos começam pequenos, não? Mas também começou pequeno. Exato. Há um ano atrás também começou pequeno. É verdade. E se quiserem ter lá coisas engraçadas. Pessoal, subscrever, vou deixar o link na descrição. Por isso, subscrever, último vídeo aqui do amigo, comentar, hashtag PJSR, já sabem. Exato. Que é que a casa é esta. E se quiserem acompanhar este menino, fica o meu Instagram depois na descrição. Ai, fica. Vai haver aqui mais algumas modificações. Tem lá, a gente quer ver é a progressão. Exato. Desde que haja progressão. Olha, aqui o modo sport fez aqui o launch muito mais duro. Fez. Bastante mais duro. Bastante mais duro. Fizeste uma fralda? Não. Certeza? Queres que ligue aqui a cena para tu veres melhor? Fora do carro, aquele pessoal que gosta mais de ver barulho e aquele cheirinho a pneu, aquela emoção. Pessoal, mais um vídeo aqui com este bichinho. Exato, mano. Instagram na descrição, exato. Link do YouTube na descrição. E agora? Toca a subscrever o canal, não é? Toca a subscrever o canal, pôr like neste vídeo, deixar o vosso comentário, o que é que acham aqui deste Abarth SS 500, blá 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 blá. Já sabem, pôr like, subscrever ao máximo.